pequena intervenção, não quero alongar muito, queria apenas transmitir o nosso grande privilégio e orgulho por estarmos em conjunto com a Casa de Angola, representada pelo Sr. Presidente, a Dra. Silveta Leitão, e com a Fundação Agostinho Neto, o privilégio que temos, dizia, de fazer aqui a promoção e o lançamento de uma obra, de uma personalidade, uma obra que, enfim, celebra uma personalidade ímpar da história de Angola, que é a Dra. Agostinho Neto, que teve, todos sabemos, o papel de uma participação ímpar na construção da grande nação angolana, que é uma nação irmã, que todos muito precisamos, e que, inclusive, aqui para a nossa empresa, para o grupo, tem um significado muito, muito especial. Também é um orgulho ter a Eliseu esta apresentação de uma figura tão ilustre como foi o Dr. Agostinho Neto. Eu acho que nós conhecemos esta condição política, mas naturalmente que a vida é uma vida cheia que se prolongou por uma série de atividades. Eu não sei se ele tinha mais paixão pela política que se pela medicina, mas o que é facto é que fez as coisas de uma forma igualmente notável nos campos em que trabalhou. E portanto, eu acho que aquilo que me disse o Dr. Paulo Varela, o que é hoje a nação angolana e que tanto prestígio tem alcançado, e penso que para o vosso galo e naturalmente para o vosso orgulho, também conquistando cada vez o maior lugar e o melhor lugar neste concerto das nações, e portanto, como fundador, naturalmente que lhe devem estar muito orgulhosos de terem alguém dessa estirpe e dessas ideias de um fundador da vossa nação. E portanto, eu queria dizer-vos que é um orgulho para nós, Eliseu, ter estas realizações deste ano, que só nos engrandecem também como comunidade. Portanto, os meus agradecimentos aos organizadores. Muito obrigado e espero sinceramente que seja uma boa noite. Esta obra foi preparada ao longo de muito tempo, porque o Presidente Agostinho Neto, afinal, de facto, deu muito trabalho à PIDGS, na altura. Ele era um homem persistente, nunca desistiu, apesar de ter tido muitos problemas ao longo da luta para a nossa independência. E a doutora Maria Eugénia Neto, presidente da Fundação Agostinho Neto, entendeu que em Portugal seria a Casa de Angola a lançar esta obra. Agradecer também a presença desta plateia angolana, que é uma surpresa. Quero agradecer aqui ao doutor e ao doutor Arimateia a presença de angolanos em Viseu. Acho fantástico. Muito obrigado. Não vos vou amassar mais e vou passar a palavra aqui ao meu camarada doutor João Pinto para apresentar esta obra fantástica. Meus caros amigos, o presente trabalho deve ser felicitado pela originalidade substantiva do primeiro volume, que traz fatos que não eram de conhecimento público, bem como ser o conjunto de um trabalho manancial de documentos que descrevem a vida de um homem que nasceu, viveu e morreu como que marcado para a liberdade do povo angolano. Cada documento ou facto nele descrito mostra a singeleza física, mas a grandeza espiritual de Neto, pai libertador e fundador da nação angolana. Este trabalho deve ser depositado em todas as bibliotecas escolares, não é? De todos os níveis, onde o ensino é imperioso. Normalmente, a disciplina de História da Angola, Pensamento Político, História da África, Pensamento Africano ou Nacionalismo, para o conhecimento e o percurso de um homem que se confunde com a história de todo um povo, que é bem encarnado. As mais nobres aspirações para construir uma nação que sirva de exemplo para a África e o mundo. Na maneira como encara os problemas, as diferenças e as soluções a tomar. Bem-haja a Fundação Dr. Agostinho Neto, em especial a viúva, que viveu e acompanhou todo o percurso deste livro, e os descendentes incansáveis em fazerem avivar a boa memória de Neto de Quilamba Kiashi. Agradecemos o Senhor.